Com o tema A Magia Está no Ar, a Expo Disney 2011 chega à sua quinta edição, apresentando as novidades e os próximos lançamentos da companhia ao mercado varejista. É uma Expo Disney com certeza especial, porque é a primeira edição onde Marvel e Disney estão juntos, apresentando para o mercado toda a linha de produtos licenciados e também os conteúdos que nós vamos lançar para os próximos anos, 2012, 2013, enfim, um pouquinho mais para frente. A estratégia de Disney ao fazer a aquisição de Marvel, na verdade, foi unir as duas forças. A força que Disney tem junto às famílias, junto principalmente às mulheres e às crianças menores, unindo então com a força de Marvel, que tem um público-alvo bastante focado no pré-adolescente, no público masculino. Hoje a gente está apresentando aqui, por exemplo, o lançamento do ano que vem, que é Avengers, que sem dúvida nenhuma vai ser o grande filme do ano de 2012, e ele vai trazer não só um novo filme, né, um novo conteúdo para cinema, mas ele vem junto com isso um pacote todo de licenciamento de produtos, de conteúdos para online, de conteúdos para televisão. Então acho que Disney e Marvel uniram a sua filosofia de trabalho, que é de não criar apenas um filme ou apenas um personagem, mas criar uma franquia, criar algo que tenha perenidade, que você consiga levar ao longo dos anos e atingir diferentes gerações e diferentes públicos. Outra grande aposta para os licenciados fica com o lançamento do filme Os Muppets, famosos nas décadas de 70 e 80 e que agora voltam nas mãos da Disney para encantar as crianças desta geração. A ideia é resgatar Muppets para esse público que é fã e criar uma nova geração de consumidores. A estratégia básica, a gente está trabalhando muito já com o universo online, então hoje se você acessar a internet você vai ver os vídeos no YouTube com, enfim, milhões de acessos no mundo inteiro. Acho que essa é uma forma de popularizar o conteúdo, popularizar os personagens da franquia. Muppets já nasce aqui no Brasil, mesmo antes do lançamento de cinema, com 70 empresas parceiras e quase 400 produtos licenciados. Os licenciados presentes na Expo Disney apostam na parceria e esperam colher bons resultados. É um prazer para a gente da Alpargatas Havaiana estar trabalhando com Disney. É a primeira vez que a gente tem essa parceria, uma aposta nossa de tentar encantar mais ainda o nosso público jovem. A gente tem produtos que vão desde a linha baby até a linha adulta, com maior foco no segmento infantil, e propriedades diversas, Mickey, Minnie, Ursinho Pooh, as fadinhas, as princesas, e estamos apostando bastante nessa parceria. A Ering foi, durante muito tempo, licenciada da Disney por mais de 37 anos. A nossa história tem uma ligação bastante grande com esse mundo mágico do Walt Disney. Nós chegamos a ter uma fábrica quase exclusiva na Europa, na Espanha, que fornecia para o mercado em geral mundial. Até 2002, mais ou menos, quando a empresa passa por uma fase de reorganização, de enxugar portfólio de marcas, de descontinuar algumas unidades de negócio. Naquele momento, então, a gente interrompeu a licença. Voltamos no início do ano passado, final de 2009, justamente para isso, para dar esse up que a linha íntima precisava. Ela tem uma outra licença bacana também, mas é muito bem aceita pelo mercado.